nas compras, que é super baixo. A garantia é que nunca para essa. Vocês coisas, mas não é para o meu papel. Vamos lá para o próximo. Agora não tem troca nenhuma, como eu. Tem internet para o barco de mundo. Não é? Era para ser só, porque é muito. Se está só esticiado a dar sentado, então, podendo trabalhar para o meu mundo. Está para vestir, não? Já estava para vestir tá, para hoje. Não, está sexta, sábado de mundo. Não, só esticiado. Ah, é? Ah, dois desse. Só para ser só. Eu fiz para mostrar esta noite na... Eu? Quem estava no doente? Foi? Foi. E o quase foi de novo depois. Mas eu conheço, já está lá. E daí eu vou falar de todos. Aqui, ó. Olha, porra, eu não gosto de ter uma vida para fora. Punho, um duro efeito, se não me acha. Branco. Porque olha a coisa para saber se tu já estás neste mundial. Mal velhas e... Oh, mãe! E essas são malas? Tinha tudo a voz. Mas vinha, mesmo. Pois. Aqueles anos que têm janelas a frio. Aquelas que foram de cama de tudo. Vai dar um soco de tudo. Ah, tá, mas é que não aguento. Aquelas que pedem a vida minha. Good? No. No, it's finished. Okay. I remember when you could go all the way into Funchal. To the bottom. Nah, a long time ago. Thank you.
this is not enough food. That's good food. Not enough. Good day.